Fala, turma! Beleza? Beleza! Pois é, hoje vocês não vão ver a minha cara, eu vou mostrar só chocolate pra vocês. Chocolate! Pois é, eu vou mostrar hoje pra vocês, como a gente tá no meio do coronavírus aí, a gente não pode sair. Hoje era dia que eu iria no cinema fazer um vídeo de filme. Não tem como ir nos parques, tá tudo meio que o pessoal pedindo pra gente ficar em casa. Então, vamos fazer um vídeo falando dos chocolates mais populares nos Estados Unidos. Alguns deles vocês conhecem no Brasil, alguns não, tá? Então vamos bater um papo aqui. Primeiro nós vamos começar com o chocolate que é a marca americana, que é o Snickers. Eu acho que já tem Snickers no Brasil. Quando eu saí do Brasil, não tinha Snickers no Brasil ainda. Era impossível você achar Snickers no Brasil. Agora parece que já tem. Eu vou ver se alguns deles eu abro, pra quem não conhece o chocolate, poder ver, entende? Então, ó, por exemplo, o Snickers, eu vou abrir, porque não é um chocolate tão comum no Brasil. Ele é uma barra de chocolate que ele tem caramelo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar na câmera aqui, eu vou quebrar ele, ó. Tá vendo? Então ele é caramelo e nougat. Ele lembra muito... O foco não tá muito bom. Deixa eu chegar perto assim, ver se eu consigo arrumar o foco. Não, não vai dar. Então, ele lembra muito o Charge. Lembra do chocolate Charge? Na minha época que eu tava no Brasil, era o Charge. Que tinha aquela capa de nugget. E tinha amendoim e caramelo, tá vendo? Lembra muito, muito mesmo o Charge. Então, esse é o Snickers, é um dos chocolates mais antigos e mais populares nos Estados Unidos, assim, a marca americana, assim, até a cor dele, se você vê, vermelho, branco e azul, são as cores da bandeira americana. Outro chocolate de marca americana e que é, assim, extremamente popular aqui é o Hershey, né? O Hershey é a principal marca de chocolate americano. Muito famosa, a fábrica da Hershey fica em New Jersey. Deixa eu até ver aqui atrás se eles têm aqui onde fica. Então, tá vendo? Fica na Pensilvânia, na verdade. Não fica em New Jersey, não. Fica na Pensilvânia. Então, a fábrica da Hershey, chama The Hershey Company, fica na Pensilvânia. E eles têm uma infinidade de diferentes tipos de chocolate. É um dos mais... É a marca de chocolate mais popular nos Estados Unidos, que é a Hershey. Então, essa, por exemplo, aqui é de chocolate ao leite, né? Porém, abrir que é chocolate ao leite. Esse é o Mr. Good Bar da Hershey, né? Que é muito bom, é o meu chocolate predileto da Hershey. Ele é com amendoim. Ele é chocolate ao leite com amendoim. Amendoim inteiro dentro. Tanto que se você passar a mão assim nele, você consegue até sentir o amendoim. Vamos abrir? Ó, tá vendo os amendoins? Então, ele é uma barra de chocolate com amendoins inteiros. É o Hershey de amendoim. E eles têm esse aqui que é muito famoso, que é o Cookies and Cream. O que, que vem no Cookies and Cream? Vem pedacinhos daquela bolacha Oreo, né? Tá vendo como é antigo? Desde 1894 vem falando aqui. Então, a Hershey é muito, muito antiga. Então, esse é chocolate branco. Eu vou abrir também e vou mostrar. Olha lá. É chocolate branco, tá vendo? Com pedacinhos de aquela bolachinha Oreo dentro. Bem popular também aqui. Pois isso aqui eu vou ter que guardar tudo para não comer. Muito bem, seguindo assim na popularidade, nós vamos para os M&M's. Claro, M&M, que é do grupo Mars, né? A indústria que produz o M&M é do grupo Mars. E a... Como eu tinha falado, eu falei que o Hershey's é de New Jersey, né? Eu me confundi. O M&M é de New Jersey. Então, ele é produzido pela indústria Mars, que é uma indústria americana, que fica em New Jersey. Então, a Hershey's é na Pensilvânia e a M&M, que é produzida pela Mars, fica em New Jersey. Esse é o meu predileto, é o de amendoim. Tem um monte de tipo de M&M, né? Um monte. E o mais novo que saiu é esse aqui. Que é o que eles chamam de Hazelnut Spread. O que é Hazelnut Spread? É a pasta de avelã. Então, vamos abrir para mostrar para vocês como é que é. Eu vou morder um. Ó, então o M&M. Vou morder esse aqui. Ele tem uma pasta dentro. Olha lá, tá vendo? Ele tem uma pasta dentro
Que é avelã. É muito gostoso, viu? Esse é o mais novo que saiu da M&M. Muito bom. Continuando aí com os populares que eu acho que vocês têm no Brasil. Kit Kat. Kit Kat. Tá? Que é um chocolate ao leite com o wafer, ok? Então é aquele chocolate já bem conhecido, ele parece um bis. E ele se fala Kit Kat. No Brasil se fala Kit Kat. Kit Kat é uma coisa completamente diferente. Então não fale Kit Kat quando você vier para os Estados Unidos. Não é Kit Kat. Kit Kat significa outra coisa. É Kit Kat. Parece igual, mas não é. Bem popular, não vou nem abrir. O Kit Kat, ele tem o chocolate normal, que esse aqui é o leite com wafer. Ele tem chocolate branco, chocolate com menta. Tem vários sabores diferentes, mas esse também é um dos grandes populares aqui nos Estados Unidos, que vocês aí no Brasil conhecem. Eu tô indo pelo que eu acho, os chocolates que vocês conhecem primeiro. Twix, outro grande chocolate antigo, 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 antigo aqui nos Estados Unidos e que também tem no Brasil. É um chocolatinho que tem aquela massinha dentro, né, de caramelo, meio crocante, tem uma bolachinha no meio, né? Crocante também vocês devem conhecer muito bem. E eles têm uma brincadeira aqui, né? Porque inclusive uma campanha de marketing, né? Se você, qual que você come? O da esquerda ou da direita? E aí, porque é uma brincadeira que eles fazem, agora você pode comprar só Twix do lado esquerdo, tá vendo? Dois do lado esquerdo ou do lado direito. É uma brincadeira de marketing que eles faziam, que eles começaram a fazer, quando você abre, vem dois, né? E eles perguntam, qual que você come? O da direita ou da esquerda? Da direita ou da esquerda? Mas na verdade não tem como saber, porque você vira o chocolate, né? E aí começou essas campanhas, esses comerciais na TV. Agora, se você é um cara que gosta da esquerda, você compra o dois da esquerda. Se você gosta da direita, você compra assim, do two left, two right. Então esse daqui é o dois da esquerda. Muito bem, seguindo aí com os chocolates que eu acho que vocês conhecem, Crunch. Muito popular, o Crunch também tem no Brasil, que é aquele chocolate ao leite com aqueles arrozinhos. O anterior ao Crunch era o Cri. Quem se lembra do Cri? Muito, muito, muito antigo, lá nos anos 80, 90. E o Crunch. O Crunch também é muito antigo aqui nos Estados Unidos, existe há muito, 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 muitos anos. E é o chocolate ao leite com coisinhas de arroz, né? Aqueles crocantinhos de arroz. Seguindo nos chocolates populares americanos que eu acho que vocês conhecem, o Bueno. O Bueno é um chocolate da Kinder. Tá? Ele vem em duas barrinhas, eu acho que tem no Brasil. E é tanto esse Bueno, eu vou falar junto. O Bueno e o Ferrero Rocher, tá? São dois chocolates que existem no Brasil e são chocolates mais caros no Brasil. O Ferrero Rocher, eu não sei como tá hoje. Eu tô há quase 10 anos fora do Brasil. O Ferrero Rocher era um chocolate. Quando eu saí do Brasil, ele era chocolate de rico, até os comerciais era para ricos, milionários, não sei o que, não sei o que lá. Né? É um chocolate muito caro. O Ferrero Rocher, aquele pacotinho que vem em 3, custa 80 centavos aqui. Então, é um chocolate muito normal, muito de classe baixa mesmo. E no Brasil, ele é extremamente. O Ferrero Rocher é mais um exemplo de vários produtos que saem dos Estados Unidos muito baratos e que são super valorizados, né? No Brasil, tipo Pizza Hut, né? Pizza Hut no Brasil é um absurdo e aqui custa 8 dólares uma pizza assim, uma pizza fast food, roupa da Gap, né? Aquela marca GAP, Gap, alguns falam Gap, que nos Estados Unidos também é roupa assim de Riachuelo, de C&A, roupa assim muito barata e que no Brasil é muito caro, muito valorizado. Então tem alguns produtos americanos que são muito básicos aqui que chegam no Brasil muito caros. O Ferrero Rocher é um desses, ele é muito baratinho. O Bueno, o Kinder Bueno é um outro. Quando eu saí do Brasil, tinha Kinder Bueno lá, mas ele era caro. Não era tipo os chocolates da Lacta, da Nestlé, que eram baratinhos. Ele era caro. Aqui, esse aqui custou 60 centavos. Então eles são muito, muito baratinhos mesmo. Agora nós vamos para os últimos três, que são chocolates que eu acho que não tem no Brasil, mas que também são extremamente populares. Começando pelo Reese. Tá? O que que é o Reese? O Reese é um copinho de chocolate. Parece inclusive que ele vem num copinho de brigadeiro com peanut butter, que é manteiga de amendoim. Os americanos são loucos por manteiga de amendoim. Eu vou abrir para mostrar para vocês. Aqui vem dois, tá? Muito popular, faz muito comercial. As pessoas congelam. Tem um jeito de comer isso aqui que é muito legal, que uma amiga me ensinou. Quer ver, ó? Aí, tá vendo? Ele vem, parece um brigadeirão, tá vendo? Ó, você abre ele assim com um copinho de papel, ó, ó, tá vendo?
E dentro, eu vou morder ele pra mostrar pra vocês. Não tava querendo comer chocolate agora, porque eu não jantei ainda. É só pra mostrar pra vocês. Ele é manteiga de amendoim. O que que as pessoas fazem aqui? Eles põem isso na geladeira. E a manteiga de amendoim fica dura, fica bem gostosa. Ao invés de morder, eu vou tentar quebrar. Porque ele tá, ó, tá bem macio, tá vendo? Ó, olha só. Ele é manteiga de amendoim. Então o chocolate é o leite com essa pasta de manteiga de amendoim dentro. Ele vem nesse copinho, tá vendo? Que parece um brigadeiro. Extremamente popular nos Estados Unidos. Eu não sou um grande fã de manteiga de amendoim, mas os americanos são loucos. Esse chocolate, então, é um dos mais populares aqui nos Estados Unidos. O outro chocolate muito popular aqui é o Almond Joy. O Almond Joy é um chocolate que, como está escrito, amêndoa, né? Almond. Joy é como se fosse alegria. Então seria a alegria da amêndoa. Mas ele tem coco dentro, tá? Então vou mostrar para vocês também. Muito popular. Muito, muito, muito popular. Bem baratinho. Ó. Ele vem dois desses copinhos aqui, ó. Desses. Ó. Tá vendo? Vem dois desses. Aqui tem amêndoas e dentro, quando você quebra ele, ele é coco. Tá vendo? Olha lá, tá vendo? Então ele é um chocolate. Ele é chocolate ao leite com uma amêndoa aqui em cima inteira. Tá vendo? Vem grudado aqui. E dentro é coco. Vem dois desses aqui dentro. Esse é o Almond Joy. Esse coco lembra muito o Prestígio. Prestígio que tem no Brasil, acho que ainda tem. A diferença é que esse aqui vem a amêndoa. E finalmente, mas não menos importante, uma das paixões nacionais americanas é o Butterfinger. Quem que é o Butterfinger? O Butterfinger é o chocolate do Bart Simpsons. A empresa que faz o Butterfinger, por muito tempo, patrocinou os Simpsons. Então o Bart aparecia em comerciais fazendo propaganda do Butterfinger. Inclusive, em alguns episódios do Simpsons é possível ver o Bart comendo um Butterfinger. O que que é? É manteiga de amendoim. Só que é peanut butter, que nem o Reese. A diferença é que o Reese, ele é a manteiga de amendoim mais macia. E esse é um crocante. Inclusive, ele até gruda no dente, tá? É gostoso o chocolate. Vou abrir pra vocês verem. Ó, então ele é normalmente uma barra, ele tá quebrado já, tá? Ó, olha a manteiga de amendoim dentro. Só que a diferença dessa manteiga de amendoim é que ela é crocante. Se eu quebrar ó, tá caindo até os pedacinhos, tá vendo? São lâminas de manteiga de amendoim e ela é crocante. E gruda tudo no dente, acabei de comer um pedaço, gruda mesmo. Bom, galera, fiz essa bagunça de chocolate aqui, abri chocolate, só para mostrar para vocês. E agora o preço. Chocolate nos Estados Unidos é muito barato, tá? Se você for comprar barrinhas assim individuais, da forma que eu tô mostrando para vocês, eu não gastei nem. Gastei acho que 8 dólares aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 chocolates. Eu gastei 8 dólares, deu 9 dólares com imposto. Então, assim, é muito barato, custa 60 centavos, 50 centavos. Se você comprar um Ferrero Rocher assim, solto, custa 30 centavos. Então, é muito baratinho. Não existe desses chocolates mais populares nada muito caro. Chocolate mais caro, que eu não estou mostrando aqui, porque são chocolates assim não tão populares. A intenção desse vídeo é fazer um vídeo sobre chocolates populares. Aí você já tem que ir, tipo, para Lindt ou Godiva. Né, que são chocolates mais chiques, que no Brasil são muito caros e que aqui são caros. Isso aqui é chocolate do povo, chocolate que o povão compra. Certo, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já sabe, gostou do vídeo? Dá um joinha, deixa pra cima, se inscreve no canal. Valeu!